city, nigga, everybody know it. Deixa eu aumentar um patch aqui. Qual patch que eu posso alimentar? O patinho. Deixa eu aumentar ele aqui. Tá demorando pra contrapartida, hein? Vamos tá. Sua batalha, seu estilo.
Cadê ele? Deixa ele vir pra ele ver. Mais uma barata pra salvar nossa maninha. É bom que compro um mochila 3. Tô bem. Socorro! Vamos! Beleza, morremos.
city, nigga, everybody know it. This is my city, nigga. Sua batalha, seu estilo. Socorro! Vamos! Genial! Vai pra frente! Tem como ligar o microfone? Zé não tinha tropa.
todo mundo atento! Ai, meu Deus, esses caras que morrem é foda, hein? Ele pegou já. Tô bem de kit. Bora dar uma tirada pra ver o que que tem. Moeda boa. Mano, quanto mais mano, melhor.
Nossa, na rota que tropa. Que é bom andar nas casas, porque a gente acha moeda. Seis vivos, tamo bem na partida. Moeda é sempre bom, já falei. Boa, mais moeda. Foi mal. Meu mano é bom, meu mano é bom, meu mano joga. Thank you.
porcaria, velho. O gelo dele é bonitinho, pô. Lacada de papel. Jogou muito. Todo respeito, jogou muito. Vou no banheiro rápido, não, troca. Sua batalha, seu estilo. Voltei, tropa. Voltei.